No episódio anterior. Pode deixar que eu resolvo. Então ele tá envolvido com isso? Pra onde aquele desgraçado tá indo? Sai do carro, desgraçado. Eu quero saber por que Wolverine não tá se lembrando de mim. Calma, minha criança. Quer salvar alguém? Você deve escolher. Salvar a sua mulher ou salvar a família de Wolverine. Vá, minha criança, e faça a sua escolha. Acho que eu fiz merda. Minha família! Pera aí, vamos animar, começar! Calma, minha criança. Voltarei o tempo novamente para que você consiga completar a sua missão. Oh, valeu, rapaz, valeu. É que eu me distraí, é quem me matou. Vá, minha criança, e não erre mais. Te darei mais uma chance, minha criança. Pô, é porque tá difícil mesmo, rapaz. Foi mal, é porque tá difícil. Vá, minha criança, mais uma vez. Minha família! Rapaz, eu já estou perdendo a paciência com você. Que burrice miserável é essa? Ah, nem vem, Thanos, nem vem. A culpa é sua. A culpa é sua. Tava tudo lindo. Até você chegar foi essa merda de restaurar tudo, fazendo esquecer e perder a memória. Você é um merda, não sei. É que é culpado. Como é, criança? É isso mesmo. Você mudou a merda do multiverso? A gente já ia salvar minha mulher. Ô, seu filho do Exu, você é maluco? É, você tá me desafiando? Eu tô desafiando. Pode ter certeza, se eu tivesse com essa manopla aí, eu ia fazer muito melhor do que você. Ah, então você quer a manopla? Sim, babaca. Pode acreditar que eu quero. Então venha aqui pegar. Ah, não. Não sou eu que vou pegar. Eu sabia que você era covarde. Não, não sou covarde, não. Eu sou só muito esperto. Agora, Wolverine! O quê? Deu certo! Cadê ele? Você não viu? Você atropelou ele e jogou ele lá embaixo. Então deu certo? Deu super certo, mas não por muito tempo. E o que a gente faz agora? Agora a gente tem que ir lá pegar a manopla. Pegar o anão pra gente conseguir restaurar tudo, salvar tanto a sua família quanto a minha mulher. E como a gente faz isso? Aqui é muito alto. Como é que a gente vai sair daqui, seu merda? Ah, eu sei como a gente vai descer daqui. Como? Olha pra trás, seu Wolverine. Com esse caminhão, você quer morrer, seu merda? Sobe aí, Wolverine. Sobe, ruim, deixa aí. Sobe aí. Espera, deixa eu entrar no carro. Não, segura aí, segura aí, segura. Espera, seu merda. Não, não faz isso não, seu idiota. Vamos, Wolverine. Seu desgraçado, você quase me mata. Anda, Wayne. Corre. Ele vai acordar. Corre. Cadê ele? Pronto, Wayne. Pode pegar a manopla. É o quê? Você acha que eu sou imbecil? O quê? Por quê? Eu tô deixando você pegar a manopla. Você acha que eu sou retardado, seu merda? Se eu pegar essa merda, eu vou sucumbir ao poder das joias. Ah, é? É, eu não tinha pensado nisso. Mas você é forte, pega. Pega você. Não, pega você. O seu fator regenerativo é melhor. Você é lamântio? Não, muito obrigado. Pode pegar. Pegue, rapaz, pegue. Eu já disse que eu não vou pegar essa merda. Ah, tu é muito bundão mesmo. Deixa que eu pegue essa merda. Aqui, ó, sou corajoso. Aqui, ó, eu pego aqui, ó. Aqui, ó, sou corajoso, ó. Deadpool, o que aconteceu? Deadpool, o que tá acontecendo? O que merda que tá acontecendo? O que é que você tá sentindo? Me fala, vai logo, seu merda. Deadpool, você tá bem? O que é isso? O que é isso que eu tô sentindo? Eu tô sentindo... Tô me sentindo diferente. Olha só, eu tô roxo. Que merda é essa? Rapaz, eu já tô me sentindo inevitável. Eu sinto tudo. Eu não sabia que o poder das joias transformava você em boiola. Não, é sério, é. Eu tô sentindo um poder excepcional. Olha só isso. Deixa essa merda, adianta logo. Vamos salvar lá a merda. Ah, pode deixar. Mas dessa vez eu vou salvar minha mulher primeiro. Tá, pode ser. Adianta essa merda. Calma, minha criança. Ah, eu queria tentar isso. Lembra desse lugar, Wolverine?
Foi aqui que você fez a maior merda da sua vida. Cala a boca, anda logo. Vamos, vamos, vamos. Bora, gente, lá. Era tudo perfeito antes de você aparecer pra estragar tudo nessa merda. Te amo demais. Ainda assim você era feio. E aí? Quando eu entro em ação? O seu Harry, é só esperar. Olha o doente mental ali batendo todo mundo ali, ó. Ah, doente. Ó, medo por você fazer mal, seu merda. É agora que eu tô aqui? Agora, vai, meu filho, vai. Adianta. Ô, desgraçado. Isso aí, garotão. Agora vamos salvar a sua família. Agiliza logo. Olha só eu de novo. Sem conversa dessa vez. Tá feito, Wolverine. Agora a gente conseguiu. Cacete, Wolverine. Tu azarento, hein? Carlos, como você chegou aqui? Como você chegou aqui? Eu roubei sua manopla. É simples, minha criança. Simples? Como simples? Eu sou inevitável. Inevitável vai ser a sua morte quando enfiar minhas garras em você. Ah, você acha isso? Calma, minha criança. Porque agora, a sua família é minha, Wolverine. O quê? Tornarei a sua mulher minha esposa. E o seu filho meu filho. E depois de usá-los, banharei as minhas mãos com o sangue deles. O quê? Cacete, o cara é cruel demais. Adeus, minhas crianças. O quê? Não! Onde eles foram? Pra onde ele foi? Deu infezes, Wolverine. Agora tu vira corno. Você vai me ajudar a encontrar eles. O quê? Eu? Mas por quê? Porque eu salvei a sua mulher. Mas eu nem confirmei isso ainda. Liga pra ela. Liga. Anda. Olha aí a sua mulher, Deadpool. Eu não acredito nisso. Deu certo. Meu amor! Meu amor! Ai, meu amor, não acredito. Eu passei tanto tempo chorando, tanto tempo te procurando. Olha só essas pernas, esse shortinho. Te amo, te amo. Mais do que alguém jamais amou. Deadpool. Hã? Acabou a festa. Ah, é verdade. Meu amor, eu vou ter que salvar a família desse cara. Mas quem é ele? É Wolverine. Você nunca viu nos quadrinhos? Mas a gente acabou de se encontrar. Eu sei, meu, eu sei. A gente ainda vai parmear muito. Calma, vai parmear. Mas eu preciso ajudar ele. A família dele tá toda em perigo. Thanos pegou eles. Ah, que chato. Olha só, eu te prometo que quando eu voltar vai valer a pena. Pô, ali se preparado. Pode passar com a Gloves, que eu te garanto que vai ser incrível. Tá bom. Vai lá, meu herói. Vamos nessa, pô. Ah, não pode xingar não, peraí. Vamos nessa, infeliz. Wolverine, a gente vai dar uma dupla miserenta. Acabou que é saída logo. Ah, vai ser lindo demais. Incêndio. Calma aí, não acabou ainda não. Fica triste não. Só acabou a primeira temporada. Eu vou lá pedir aqui pra você me ajudar a chegar às 4.000 horas. Tá difícil. Aí tá com 2.000 e pouco, tá chegando. Então se você puder, compartilha e assiste o vídeo até o final. Assiste não aí, rapaz. Faz um check-up aí no canal todo. Assiste todos os vídeos aí pra eu conseguir chegar às 4.000 horas. A gente precisa monetizar esse canal, rapaz. Eu concordo com você, tipo. Aí até o Wolverine tá concordando. Vamos ver que o negócio é legal. Então como eu digo, Wolverine, vamos nessa, pô! Não pode xingar. Ah, é verdade. Vamos nessa merda!